Seu adversário no córner azul, representante da equipe Galo Thai, Kelvin Gutenberg. Antes de anunciar o primeiro round, gostaria de pedir para o atleta Daniel Diniz Cordeiro comparecer à área de aquecimento, e o Marcos Reis da Sales Team também comparecer à área de aquecimento. E para arbitrar esse combate, o nosso árbitro central, André Debrou. Bate palma aí, pessoal!
isso aí, rapaziada. Chegamos ao final aí de mais um corrido. Muito bem, rapaziada. Muito bem, pessoal. A 1 minuto e 30 do primeiro round, os juízes declararam por nocaute técnico vencedor do corner azul.